Olá, tudo bem? Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como fazer o nó à volta do fiel, tá? Mas antes, não esquece de deixar aquele like, inscreva-se no canal, ative o sininho. O seu apoio é muito importante para o nosso canal. Muito obrigado pelo teu apoio, tá? Muito bem, então vamos fazer aqui o nó à volta do fiel, tá? Esse é um nó bem dinâmico, tá? Ele aperta bem. Então, e é bem simples de ser feito, como você vai ver agora. É só pegar essa ponta aqui, vamos jogar para lá. Vamos pegar ela aqui por trás do objeto, trazer aqui por cima e fazer aqui um X, certo? Então você segura ela aqui, ó. Vai com a mão lá atrás de novo, puxa a ponta de novo, tá? E passa aqui aonde está o seu dedo, onde você está segurando aqui, ó. Tá? Aí o que vai acontecer? Você vai estar fazendo um outro X, tá? Você tem um X que já estava aqui, você fez um outro. E é só puxar agora. Apertou. Tá feito o seu nó aí, é só você puxar, tá? Para soltar, é só dar uns tranquinhos aqui para cima, aqui também, tá? Sim, ao contrário, até ele afrouxar. E aí você puxa e tá feito o seu nó aqui, bem simples e bem rápido, né? Agora eu vou fazer o seguinte, vou empurrar isso aqui para trás, né? Então aqui é o seguinte, aqui tá a nossa corda, tá? Você vai fazer um loop, que a gente chama, né? Passando por cima, tá? Então a corda veio por baixo, deu a volta, passou por cima, ok? E agora ela vai aqui por baixo de novo, certo? E vamos dar um outro loop aqui por cima de novo, certo? Aí o que nós vamos fazer? Vamos pegar esse que está aqui na frente e jogar aqui dentro deste aqui, tá? Segura tudo, passa aqui, ó. Vou até puxar aqui para frente, pra... e aperta. E tá feito. Seu nó, volta do fiel de novo. Pois é, como vocês puderam ver, esse nó à volta do fiel é um nó bem simples, bem prático, bem fácil de se fazer e de desfazer também, tá? Ele é um nó que você pode utilizar aí como uma ancoragem, por exemplo, numa poda de uma árvore. Eu usei já e uso sempre várias vezes quando estou trabalhando em telhado para fazer amarrar ferramentas, para evitar das ferramentas ficarem caindo, ou mesmo para puxar alguma coisa que eu acabei esquecendo embaixo, né? Fica prático, você puxa na ponta da corda e está feito o negócio. Você pode até usar para fechar um saco aí que você, de algum produto que você esteja usando e que você foi obrigado a abrir, tem que fechar. É isso que eu queria mostrar nesse vídeo para vocês. Muito obrigado por terem assistido e até um próximo vídeo.